Miguel, Miguel. Olha a passagem que o Felipe está fazendo aí. Vocês perceberam que ele está meio inchado no joelho, ele está bem mostrando a parte superior da nave. Esse é o Felipe 175. É silencioso. Mas não tem coisa aqui, não? Acho que o cara passa bem em cima aqui. Voo